Na manhã dessa quarta-feira, começou em Tapes mais uma edição da Feira de Páscoa e Feira do Peixe, no Mercado Público Municipal. Promovida pela Emater Ascar, junto com os produtores da agricultura familiar de Tapes. A feira conta com produtos artesanais, doces e peixes produzidos por piscicultores da cidade. São produtos de boa qualidade, produtos orgânicos, você vê que são produtos vindo diretamente lá de fora, E assim, o preço, nem se fala, um preço ótimo, em comparação com outros preços que você encontra aí na cidade, no supermercado, muito, muito melhor. Os nossos produtores, eles trazem atualmente, e durante o ano inteiro, né, algumas variedades de produtos de hortifruti e granjeiros, verduras, frutas, né, legumes, tudo produzido na sua propriedade rural. Essa semana agora, que nós estamos iniciando agora, no dia de hoje, a Semana do Peixe, da Páscoa, nós temos aqui três, quatro bancos que estão trabalhando já com os produtos de Páscoa. E também nós temos também a venda de peixe, né? Tanto filés de peixe, como também o peixe vivo, que é a tradição do mercado público. Nesses últimos 10 anos, vem trabalhando com o peixe vivo no mercado, que é mais uma atração para o nosso público. E os demais produtos que a gente traz durante o ano inteiro, além das verduras e produtos de compotas, pães, né, doces em geral, isso é diariamente durante as quartas e sábados, que é os dias que a gente trabalha no mercado público. Isso aí sempre vai ter aqui no mercado público, sempre, e o principal de tudo também, um bom atendimento, que é o que a nossa sociedade está sempre cobrando. É um bom atendimento e produto de boa qualidade. A feira vai funcionar das 7h30 da manhã até às 6h30 da tarde, sem fechar ao meio-dia, nos dias 23, 24, 25 e 26 de março. Deixou de pagar o seu IPTU, ISS, tem essas e outras dívidas com a Prefeitura? Participe do programa Refaz Municipal e tenha até 100% de desconto em multas e juros nos pagamentos à vista. A Prefeitura já revitalizou o Hospital Nossa Senhora do Carmo e proporcionou melhorias na cidade. Se você fizer a sua parte, nós podemos fazer muito mais. Contribua para o crescimento da cidade. Aproveite e quite a sua dívida ativa com a Prefeitura. Pague à vista com desconto.